jogar aqui um Free Fire hoje. No meu primeiro dia que eu estou a fazer live. Deixem o like. E bora lá. Vou jogar com o meu primo. Ele joga bué da bem. Subscrevam o canal. Lá, galera. Se calhar também vou fazer um vídeo que é um bug para ganhar cubos mágicos. Só que depois eu faço. A gente já está a jogar há algum tempo, só que eu saí para fazer a live. Isto aqui é o meu primo. Ele tem grande skin. De manhã, se vocês tiverem um bilhete, de manhã venham abrir para ganharem o cubo mágico. Porque há sempre um bug, de manhã vocês ganham. Isto está a demorar muito tempo. Já gastei meu bolo, eu não consigo comprar mais bolos. Se calhar vou comprar o passo de batalha. O meu primo está aqui na minha casa e eu estava a falar com ele. Estou ligando um beijo. Por menos uma hora vou ter que fazer live. Minha primeira live, portanto, subscrevam aí o canal e deixem muito like. Rodrigo, deixa aí coisas para mim. Tá, vá ter. Você não tem arma nenhuma. Mano. Estou um bocadinho podre. Agora eu vou jogar a sério. Se quiserem,
Subscrevam aí o canal do Ser Caldas, que ele também é fixe. Subscrevam também aí no canal do meu primo, que é o Killer Joe. Ele faz vídeos do Fortnite. Está a demorar muito para entrar. Como podem ver, o meu primo está em primeiro lugar. Ele é este aqui. E ele é que devia estar aí. Estou em segundo lugar. Ainda estou muito nu. Estou a jogar há poucos dias. Se quiserem também sigam o meu primo Rodrigo aí no Instagram. E tem que ter um nome. E depois eu deixo aí na descrição. Já sei só porque é bem fixe. Rodrigo, desculpa. Mas eu tive que roubar tudo. Volta para aqui e desliga. Come on. Come on, tipo foge. Não vou mais. E aí, não é junto. Tem quantas quilos? Agora. Okay.
Não, sou burro e tu ficar ali preso. Quem já Free Fire? Deixei o fone. Foi eu ali. Então, Trigidão. Ai. Vou te dizer tchau. Então, mano. Estão um bocado zero olho. Não é de que são um bocado. Estão um zero olho. Estão a deixar. Peraí. Motherfucker. Desculpa aí, mãe. Mãe. Mãe, que tá me irritando.
subscrever o canal e deixar o like, eu posso oferecer uma coisa. Tava um bando. Tava. Não é, mano. Minha boa pouca. Não estou a ouvir. Okay. É. Daqui a 20 minutos, eu vou ter que tirar. Depois eu volto. É para transferir em direto. Mas está melhor boa. Grande pessoal, já vem. Voltei. Só foi tirar o bolso. Usa lá. Oh, meu. Por si da tela. Não vou conseguir para lá dentro. Tu vais. Pronto, cara. Não posso dizer isso online. Dá-me tudo. Eu sou este que posso ser. Não me instalou. Eu tenho como é que isto surgiu. Não é tua razão. Quê?
Parece que me estás a que é isto? Sim, puseste o mais rápido. Com arma perdi logo a cidade. Oh, mano, tudo me esperou por tudo que é lá. Tá manja, tá? Mano. Vais morrer. Oh, mano, para quê? Que é que vamos procurar aqui no chão. Começou o bolo. Mano, que é com todos. Não estás com pouca vida. Aí o gajo. Mano, agora que chegou. Não morres. Sim, mano. Da burro. Tens pouca vida. Uau!
Não, vai. Pera, pera. Eu tô lixado. Caralho, mano. Tá cheio de carrapato. Estou toda sem balas. Tenho. Eu com estes piolhos. Olha, faz uma coisa, dá-me mais a vida. Ai, vida não. Vou morrer. Sem balas. Através de balas. Parosas. Vou morrer. Não vou nada. Toma, toma, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá. Eu vou aí. Ai, peraí, peraí. Tá aqui balas. Zero. Tem. Que é isso, tô uma... E deixarem um like agora, né? Estou a pôr de subscritores, mano. Ok? E quero subscritores. E se quiserem seguir-me no Depois eu deixo na descrição. Descrição. Claramente, é nível. Eu posso oferecer qualquer coisinha a vocês. Rico. Isto, mano, eu não consigo sair por Agora lá. Já. Agora é a vez de matar. Com asas. Depois. Ah, tá, já desapareceu. Por qualquer coisa. Já matei. Fica matado, nem encontrei isso.
Eu não consegui. Não dá vontade. Só tem 120. Já vai. Veio Deixa isso aqui para mim. quando vocês brincando. Salmatei. Me por. De te lembrar isto. Candida, vou só usar. Vai, então. Tchau. Estou aqui a brincar, não estou falando aqui, já não sei como é que para matou. Eu matei. Não, Porque também tinha jurado que havia ali um gajo. mas quem gerou o homem, não sabia. Tens medo. Oh, mano, foi isso. Ah, deixa eu matar o último. Vocês Deixa eu matar um. Deixa eu matar o último. Tchau. Ah. Deixa eu dar. Isto aqui é vida dura. uau! Vai dar easy, por Meu isso. Deus, essa é só vitória em Raiz. E fiz 16 filmes, falei. Mas vou dizer que que nós ganhamos. Aqueles se não ganhar, comprar o passe. E depois gosta de ação.